Uma bola que pode chegar a mais de 160 km por hora, então você rebater uma bola dessa, não, é, não há olhos que possam acompanhar a bola, né? É só o seu reflexo. Pelo espaço e pelo tempo, é a velocidade, é a particularidade, é o detalhe. E um ponto, um centímetro de diferença pode valer o título ou a derrota. Ele foi comparado a um jogo de xadrez e uma corrida de 100 metros. Onde quer que a gente fosse, o que você faz? Eu jogo tênis de mesa. Ah, o Cláudio Cano, ele era referência do esporte. Por muito tempo, o Cláudio, ele foi sinônimo do tênis de mesa no Brasil. Cláudio Cano foi meu companheiro de Olimpíada. Ele jogou duas Olimpíadas, onde eu joguei também. Queria vencer pelo Brasil. Isso é a coisa mais admirável que existe para mim. É você defender seu país, ser um soldado Brasil.